Agora eu acho. Você gostou do valor da casa? Tá maravilhoso. Não, tá 90% certo já. Só vou falar com minha mulher só. Aí nós bate o martelo. Viu? Tem um cartão aí? Aqui, ó. É o quê? É teu cartão. Meu cartão. Beleza. Onde é que eu boto? Hello? Who's here?
japonês, mano. Não tem nada em inglês? Black. Black. Só, não sei nem se é pra cara isso aqui. Olha! Olha! Agora lá. Vixe Maria! Ah, eu não entendi! Você não vai pro aniversário? Você não vai pro aniversário de Betinho? E daí, Letícia? E aí você traz meus doces e salgados. Sai daí, rapaz! Sai daí o quê? Você é maluco? Eu faço não, como é que você faça isso, rapaz? Ou você que tá de ideia? Você quer me expor ridículo mesmo, né? Aí quer dizer que ele pode vir aqui trazer as vasilhas pra levar pra família toda. E é ele, rapaz. Você não pode trazer pra mim. O problema é dele, eu não vou fazer isso. Eu não vou fazer isso, não. Eu não vou fazer isso, não, rapaz. Faça você, rapaz! Faça você! Oxi! Pô, você também não vai! Você também não vai! Você não vai! Eu quero é ver o Willis. Ou você leva as vasilhas ou você não vai. Ah, você não obriga a levar, pegar vasilha, botar doce pra pegar. Sai daí, rapaz! Ah, quer dizer que ele pode! Sai fora! Vai, Dudona! Sai daí, rapaz! Maluca! Não vou não, Letícia. Você também não vai. Você também não vai! Eu te batizo em nome do Pai, do Filho, ai, moço, e do Espírito Santo. Amém. Por que eu não estava sabendo batizar? Eu não estava com medo de água. Morreu! Aprendi batizar e aprendi.